quem tá me conhecendo hoje, eu sou o PTJ, tenho outros canais aqui dentro do YouTube com milhões de inscritos, tem canais com 10 milhões de inscritos e também sou o idealizador e o criador do treinamento Viver de YouTube, onde ensino todos os macetes para você conquistar, para você ter mais inscritos e mais views. O link tá aqui na descrição. E aí, quando é que você falou, mano, vou parar de ser loucão, assim, e vou focar em fazer uma coisa pra mim? Assim. Depois que eu terminei o ensino médio, depois assim, eu já tava namorando, a pessoa que eu namoro desde aquela época, eu namoro até hoje, então, tipo, não... Olha é, só. É, então, a gente foi criando a vida junto, assim, foi melhorando. Muitas você ficou deixando na escola? Na escola, no último ano. Você tá há quanto tempo namorando? 4 anos. Caraca, mano. Ela é da hora também. Ela faz live na Twitch, ela também é desse mundo, entendeu? Fala o nome dela, pessoal, seguir ela aí. Tris Spaca, sigam lá. Tris Spaca? É, tem 60 mil seguidores no Instagram agora. E na Twitch? Na Twitch, já, 25 mil. Ela começou esse ano e já, tipo, cresceu pra caralho, assim. E consegue ganhar uma grana. E no YouTube ela tá postando? A gente começou o canal dela há 1 mês atrás. Eu cuido também do que vai na thumb, do que vai no título. Em 1 mês o canal já monetizou e já tá rendendo dinheiro. Por conta dessa mexida que você deu aí. É, porque o canal começou, eu já sabia o que fazer pro YouTube dar certo, né? Então, entender o algoritmo, principalmente, sobre retenção, que é a métrica que o YouTube mais presta atenção no seu canal, ajudou a fazer o canal bombar rapidinho. Então, tipo, o primeiro vídeo dela, 1 mês atrás, já tá 40 mil views já. E do zero, cara. E do zero. Você, tudo isso foi intuitivo, esse seu aprendizado do algoritmo do YouTube? Foi intuitivo, porque eu cresci, né, com o YouTube. Eu, desde moleque, só vi o YouTube o dia inteiro, eu viciado assim mesmo, ficava o dia inteiro no YouTube, via, quando era moleque, via bagulho de jogo e tal, mas depois eu fui vendo, comecei a ouvir podcast e tal, outras paradas assim, e quando eu comecei a fazer o canal de cortes, eu quis aprender mais sobre algoritmo, então tem muito conteúdo da gringa principalmente, o que é, no Brasil é foda ter um conteúdo bom, mas na gringa principalmente tem muito conteúdo sobre o algoritmo do YouTube, ensinando o que, que o YouTube quer que você faça pra ele te recomendar. E hoje o que, que ele quer? Hoje em dia é retenção, principalmente. É, watch time alto. Não watch time, a retenção. Você pode ter um vídeo de, sei lá, de 10 minutos e o cara assiste 5. Você tem um vídeo de 10 minutos e o cara assiste 5, é pior do que você ter um vídeo de, sei lá, 6 minutos e o cara assiste 4, entendeu? Você tem um vídeo de 50 minutos, as pessoas assistiram 5. É horrível pro YouTube isso. Tá, e aí você tem um vídeo de 10 minutos, as pessoas tiram 5, dá no mesmo? O de 10 minutos é recomendado mais, é melhor. Porque foi 50% é o percentual. De retenção, de watch time, é o percentual de retenção. Mas não os minutos em si que o cara assistiu. É o percentual. Então não importa esse número absoluto. Ah, a média desse canal é 8 minutos. Isso não importa. O que importa é se esse canal tem 10 minutos, aí é bom. É bom pra caralho. Mas se o canal, seus vídeos têm 50 minutos... É horrível. É ruim. Entendeu? Então é basicamente isso. Então hoje em dia, principalmente a retenção. É lógico, coisas que importam muito menos, mas o CTR, por exemplo, que é o click-through rate lá, o cara vê o título, vê a thumb. É. Qual a porcentagem de pessoas que viram aquilo lá clicaram? Bom, então você manja tudo disso, e aí você prefere trabalhar pra você. Você já foi chamado... Você tem uma relação com o pessoal do Flow? O pessoal já te chamou então, pra trabalhar lá? Aí eu participo de um grupo lá que tem um pessoal que trabalha lá, mas nunca me chamaram pra trabalhar. Eles abriram vaga agora, eu tenho certeza que se eu aplicasse, provavelmente chamaria. Eles precisam de gente pra corte, principalmente. Porque, imagina, é uma coisa que não existia antes. Hoje em dia você tem que... Não é um emprego que existe. Hoje em dia ele tem que contratar um analista de cortes, tá ligado? Uhum. Lá no Flow. E não tem quem que faz isso, sim, entendeu? Sim, é. E você é um dos caras que faz melhor isso ou provavelmente que faz melhor. Só que aí não vale a pena pra mim, entendeu? É, isso que eu ia perguntar. Muita salário já oferecendo, tipo, uns salários legais pra minha idade, mas não vale a pena pelo que o YouTube tá pagando, entendeu? Até mesmo questão de publicidade, muitas vezes não vale a pena eu pegar muita publicidade boa, porque... Como assim? Porque, por exemplo, no começo dos meus vídeos, você eu faço uma propaganda do curso do Peter Jordan. Certo, Ele é seu amigo? Não, mas inclusive ele falou que eu sou o cara que mais vende os cursos dele lá. Ele me falou, ele foi lançar um curso dele novo, ele falou de mim lá, falou que ia marcar uma entrevista comigo também, eu achei super da hora. Mas enfim, e aí eu faço propaganda desse curso. Sim. Todo o dinheiro que é vendido, toda a venda de curso lá, o dinheiro é revertido pra mim. Então é como se eu estivesse fazendo propaganda de um produto que é meu, entendeu? Ah, tá. Você não ganha... Você ganha como afiliado dele. Ganha como afiliado? Você não ganha como... Exato. Ele não te paga um não mensal? Paga. Não. Se pagasse mensal, eu ia ser... Porra, mano. Então eu tenho o meu curso também, mano. Se você quiser, a gente faz um esquema. Se for, tipo, interessante pro meu público... É fudido. Vende pra caralho. Curso social, mano. Foda. Eu vou te dar o meu curso pra você fazer. Aí você vai falar. Demorou. É do caralho meu curso. Faz a propaganda. É, entra lá, inteligenciasocial.com.br, elscoronato.com.br. Foda.
Mas eu achei que o Peter, né? É, Peter, ele Peter, fala. Ele te pagava. Não. Você. É um problema até, porque eu quero conseguir várias parcerias lá pra fazer publicidade e a maioria das pessoas não consegue pagar o preço que vale a pena eu parar de vender a parada lá, entendeu? Que preço? Sei lá, pelo menos 15 mil por mês pra fazer. Porque assim, tem dias que eu posto 8 cortes no dia, tem dias que eu posto 12, tem dias que eu posto 3. Então eu não posso falar por quantidade de vídeos, mas por dia eu posso. Então eu falo lá, por dia, sei lá, R$400 por dia, entendeu? E aí, que é a média mais ou menos do que eu vendo de curso. Você ganha mais dinheiro com o YouTube ou com os cursos? O AdSense paga bem mais hoje em dia. É? Uhum. Então, por exemplo... Tem quantos views por mês, mais ou menos, o seu canal? O mês passado deu 20 milhões de views e esse mês deu 10 milhões de views. Esse cara é um fenômeno. O Snack não vai contratar o cara, vai ser caro, hein, se vocês quiserem contratar. Bom, então você está tirando uma grana nervosa aí do... É uma grana legal. Tem algum podcast que ele reivindica o direito? Ah, não? Tem alguns. Por exemplo, se você olhar meu canal, eu não faço corte do Podpah mais. Por quê? Primeiro que não é um conteúdo que eu assisto. Eu acho muito foda o trabalho desse cara. Mas não é um conteúdo que eu assisto. Então, tipo... Mas eles estão reivindicando? Então, eles têm uma regra que é... Você só pode postar cortes depois de 24 horas que o ao vivo deles acabou. Só que... Mesmo fazendo certinho, e tem vários outros canais de cortes que vieram reclamar pra mim isso, que tipo, mesmo fazendo certinho, eles vão lá e dão um strike de vez em quando, sabe? E aí não pode ter o risco de tomar uns strikes assim. Ah, eles dão às vezes? De vez em quando deram. Mas tipo, é aquilo, tem muita gente que fala, ah, você acha certo os caras fazer isso e tal, não sei o quê. Fala, mano, o conteúdo não é seu. Tá te dando uma oportunidade pra você postar uma parada ali, ganhar seu dinheiro, ajudar sua família e tal, e você vai ficar puto com os caras por causa disso? Não tem que ficar puto, mano. E quem você acha que faz lá? Você acha que é eles que fazem ou alguém mal avisado lá da equipe que de repente faz? Cara, não sei, velho. Mas, tipo, é foda porque você, mesmo fazendo tudo certinho, que você tomar um strike desavisado, beleza, que é direito dos caras. Tipo, sim, é o conteúdo deles, eles fazem o que quiser. Sim. Se quiser dar strike. Mas tem muitas vezes que tipo, você tá postando lá conteúdo do cara direto, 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 você toma dois strikes seguidos, fudeu. Fudeu, fudeu. Você fica... Em choque. É.